vou. Eu acho que vocês já devem ter percebido que eu gosto de fazer trabalhos manuais, né? Esse tipo de trabalho, para mim, funciona como terapia, como passatempo, como forma de exercitar o meu cérebro, tentando criar coisas diferentes. Eu não sou um poço de criatividade, mas eu acho que eu faço algumas coisas bem bonitinhas. Pelo menos eu tento fazer. Eu acho que isso é um problema que muitas pessoas têm. Dizem logo que não são capazes de fazer, que não tem jeito para isso, que não, que tem duas mãos esquerdas, enfim. Eu não, eu gosto de tentar. Quando deu certo, ótimo. Às vezes não dá muito certo e eu tento melhorar. E algumas outras vezes eu desisto mesmo porque eu vejo que para aquele tipo de arte eu não tenho jeito. Quando eu era criança, quando eu era pequenininha lá em Niterói, a gente aprendeu a fazer crochê, a fazer tricô, tudo pontos básicos, mega básicos, que a gente não tinha como comprar o material adequado para desenvolver aquelas técnicas. Então eu aprendi a fazer tricô com pontinho de tricô e meia, eu aprendi a fazer crochê, pontinho baixíssimo, baixo, alto, muito alto, eu já nem sei o nome deles. As minhas andanças com essas técnicas básicas de crochê, eu fui pesquisar na internet e descobri uma moça, eu vou deixar o link dela aqui embaixo, que ensina a fazer com uma simplicidade. Se você sabe fazer esses pontinhos muito simples, você vai conseguir fazer com certeza. Se você não sabe, tá aí uma grande chance de aprender. E ela estava ensinando a fazer esses supplies aqui de crochê. O fio que eu usei foi esse aqui, é o Camila Fashion da Coats, e a cor é a cor 139. Eu achei esse azul super bonito, e com cada novelo eu consegui fazer três negócios desse aqui, ou seja, dois novelos, seis peças. Que é o número de lugares que eu tenho aqui na minha mesa. E a primeira mesa que eu montei com esses supplies, eu vou mostrar para vocês agora, porque eu achei que ela ficou muito bonitinha. Dá uma olhadinha. E foi assim que eu arrumei a minha mesa com o meu suplá feito de crochê azul. Eu achei que ele combinou super bem com esse guardanapo xadrezinho azul e branco. Eu quis colocar esse tonzinho assim meio de fazenda, usando louça toda branca, inclusive essa saladeira que eu acho maravilhosa. Essa moleira bem delicadinha também em louça branca. Eu usei talheres com cabo de madeira e esse descanso de talheres em murano marrom, eu acho que combinou perfeitamente. Eu que fiz esses porta-guardanapos com dálias brancas, eu acho lindo, combina com quase tudo que eu tenho aqui em casa. Eu usei ainda algumas bolachinhas de madeira como porta-copos, esses são lá da Tok&Stok, e uma bolacha de madeira maior que eu usei para apoiar minha garrafinha de água e foi comprada na rua. Um cara que estava vendendo tinha vários tamanhos, eu comprei dois tamanhos diferentes, aqui você só está vendo um. Usando dois copos de louça branca, eu fiz arranjos com hortênsias artificiais também brancas e velas. Eu achei que ficou bem bonitinho. E essa é uma visão geral da mesa que eu simplesmente amei. Ela ficou simples, delicada e apesar de não ser cheia de copos, talheres de tudo quanto é jeito, ela tem tudo que era necessário para a nossa refeição, que funcionou direitinho, sem nenhum problema. Eu gostei. E você, gostou? Aproveitando que eu estava fazendo essa mesa tão linda, com essa salada super colorida, eu vou mostrar para vocês agora como é um dos molhos para salada que eu mais gosto. Ele fica gostoso com vários tipos de salada. E essa foi uma salada bem simples, com agrião, com alface. Tudo com folhinha desse tamanho, a coisa mais linda. Eu coloquei também palmito, tomatinhos e esse molho fica muito bom. Olha ele. Quer fazer um molhinho delícia para sua salada? Então preste atenção. Você vai colocar num vidrinho que tenha tampa, shoyu. Estou usando esse shoyu aqui light da Sakura. Azeite.
aqui nesse vidrinho eu vou deixar ficar um dedinho de azeite, mel. Quantidade vai variar de acordo com o seu gosto, para mais ou menos doce misturado com salgado. Uma colherzinha assim de sobremesa de mostarda e um pouquinho de água para completar o vidro, sem completar demais, senão a gente não consegue misturar isso aqui. Mistura um pouquinho. Para a mistura ficar perfeita, a gente tampa o vidro e chacoalha. Pode chacoalhar bastante, até todos os gruminhos de mostarda que estão aqui dentro desaparecerem. Tá prontinho um molho delicioso que você pode deixar na geladeira e ir consumindo aos poucos. Agora é só colocar numa molheira bem bonitinha e levar à mesa, para que cada um dos seus convidados se sirva na quantidade que gosta de tempero para salada. Eu gosto médio, tem gente que gosta bem pouquinho e tem gente que gosta de ver a salada nadando no molho, não é? Uma pazinha para molho e prontinho, é só levar para a mesa. A quantidade dos ingredientes você vai colocar de acordo com o seu gosto, mas ele vai ficar sempre bem gostoso.